Eu tenho um barco, canoa, que cabe 3 pessoas, mas estou querendo trocar por um navio desses que cabe 3, 4 mil pessoas, né? Mas eu volto um dinheiro, eu volto R$2.000. É muito dinheiro, R$2.000, né? Pego o navio e dou o barco que cabe 3 pessoas, né? Se alguém se interessar, pode entrar em contato com eu aqui, que a gente vai resolver essas questões, né? Muito obrigado.